Costas para marcação, o toque para o Wagner, conseguiu tirar do lance, olha só, finalização do Wellington, defesa do goleiro Nivaldo. Só que o Wellington quis tocar devagarzinho demais, né? Quis colocar e colocou mão. Leonardo de cabeça. Dixon. Tentou acertar a bola em cheio, errou. E acabou acertando. Bola enfiada para o Wellington Paulista. Chegou primeiro, colocou na frente, foi derrubado. Falta. Vai tentar cartão, hein? Expulso. Vermelho. É vermelho. Não tem que reclamar, né? Tchau. E agora tem um jogador expulso. Nem 22 minutos de partida. Wellington Paulista. Os jogadores ali esperando o Cruzeiro passar do meio campo, chegar até a intermediária. Fernandinho. Chegou a linha de fundo, cruzamento. Antecipação do Paulista. Gol! Gol! Wellington Paulista! Perna direita! Antecipando ao goleiro Nivaldo! Bola na rede do Social Cruzeiro, faz mais um. 3 Cruzeiro, 0 Social de Coronel Fabriciano. Marcos Guiotti. Wellington Paulista. Soares, passou, recebeu Jonathan, bateu pro gol, gol, gol! Wellington Paulista! Wellington, teve o trabalho de empurrar pra rede. O Cruzeiro amplia. Aí o Soares, aquele toque no jeito para o Jonathan, Wellington Paulista. 32 minutos, é de Carlos, bola para o Fabrício, chegou tocando para o Wellington Paulista, limpou, bateu para o gol, gol! O Cruzeiro no ataque! Wellington Paulista limpou com a direita, no ângulo, a bola bateu no travessão e desceu. Não dava para o Fábio Costa tirar essa bola. Um chute indefensável. O Cruzeiro larga na frente, abre o placar no clássico. Cruzeiro 1, 0 para o Atlético. Bola direito. Fazer a bola na frente. Trama feita. Thiago Ribeiro, cruzamento, toque de cabeça! Gol! Torcedor cruzeirense na arquibancada, espantar o frio. Tá na medida, pra subida, do jeito que ele gosta, o Wellington. Cruzamento veio, perfeito, ele subiu. Como jogador de referência, a bola no cantinho, não deu pro Neto, Cruzeiro foi tocando, daqui de lá arrumou espaço com facilidade. E você vendo em todos os ângulos o gol do Wellington. Os segundos finais desse primeiro tempo, Wellington Silva. Recebeu e tocou, só que tocou errado. Lançamento para o ataque do Cruzeiro, tem condições o Wellington Paulista, saiu o Márcio de longe, tocou. E o Cruzeiro empata o jogo no Serra Dourada. Wellington Paulista limpou e mandou de longe, empatando o jogo. Atlético Goianiense 1, Cruzeiro 1. Escaparam dois jogadores do Cruzeiro. E por isso a reclamação do Atlético.
mas o Bandeira seguiu. Definitely held their own. Ruggiero with the ball. Play for Ruggiero. Here's trouble rounding the keeper and scores. He's going on angle. Takes a touch to his right. But that's a very good ball in. Two defenders let it go. Police is all over it. Takes one touch. Oh, wow. Credit the finish on that. He had no angle. Very tight angle on the right side of the goal and puts it inside the inning on the left side. The problem there was the two defenders did not talk, and there was nothing Matt Reese could really do. Stuck in no. Riquet, the outswinger. Oh, it drops Dangerously. That's it. Again, Wellington Paulista finishes beautifully. He scores tons of goals in Brazil, and now he's scoring like crazy here in New England. Wow, it just dropped in. It was a corner kick in. Ball can't get cleared. Falls to him. A very fortuitous bounce, Brad, as he's inside the six. Ball drops down to his powerful right foot, and he puts that thing up in the roof, as they say. After that, it was a couple of counterattack goals after the red card. But Germany does look tough. It would be a tough draw if they did get Germany, that's for sure. More of a show for the man of the hour, Thiago Ribeiro. Cross is beautiful. This, he is unmarked in the middle, but I'll tell you, Ribeiro put that right on his head. He knew exactly where he was going with that. Listen, great finish by o americano por 3-2. Aí você vê o Kleber. Boa jogada do Kleber. Fez o toque na esquerda, o Cruzeiro vai chegando. Bola na área, Wellington Paulista. Gol! Iniciou a tabela. A bola chegou no lado esquerdo. O toque do Diego Renan no meio. Olha a posição do Wellington Paulista, que bateu de primeira, nem a gente... Zero para o Potosí. De novo o lance. Cruzeiro na frente, Bob Faria. Jogada do Kleber foi lançando o Pedro Ken. Bernardo no levantamento para a área, a bola passou. Apareceu o gol do Cruzeiro! Gol! O Wellington Paulista quase que em cima da linha. Chegou cabeceando o Marcos. E o Cruzeiro está na frente. Um Cruzeiro, zero para o Vila Nova. Vai para a cobrança, perna direita, levantou na área da Caldense. Toque de cabeça, tem a chance. Gol! Para abrir o placar, depois do toque de cabeça, apareceu na mesma linha, pelo menos ali, posição legal. Wellington Paulista diz... Lançamento do Dudu. Wellington Paulista recebeu, arriscou de longe, a bola bate na trave. Gol! O Greg estava adiantado. E a trave, que costuma ser amiga do goleiro, dessa vez traiu o goleiro Greg. A bola bateu nas costas do goleiro americano e entrou. Um chute de longe, de curva, enviesado. E olha só, foi parar dentro do gol com bola e tudo, Greg. Um para o Cruzeiro, zero para o América. Posicionamento de quem está próximo à área, Wellington Paulista, gol! Gol! 3 para o Ipatinga, 1 para o Cruzeiro, Wellington Paulista já colocando a bola no meio campo. Então, Thiago Ribeiro, agora sim o passe para ele, está livre de marcação, Thiago, dois jogadores do Cruzeiro dentro da área, toque rasteiro, Wellington Paulista bateu nas mãos do goleiro Zé Carlos. Carlos, Thiago Ribeiro. Levantamento para a área, gol! Gol! A torcida do Cruzeiro fica mais animada. Thiago Ribeiro no lançamento, o goleiro Renan. Para bater com a perna direita, o Wellington Paulista. Gol! Wellington Paulista mandando aquele alô, acenando para a galera. Wellington Paulista.